Gente, não esquecendo que nós estamos aqui com o nosso bonezinho vendendo aqui, ó. Os meninos aqui estão vendendo, gente, ó. Tá bem bacana, né? Vamos tocar um pouco. Agora, um som gospel dos anos 80, é isso, Bertinho? Gospel? Tamo junto? Som gospel? Som gospel, isso. Gospel? Gospel. Pode ser também gospel, pode ser também? Fechou, né? Já tá bom, Xavier, você tá bem? Boa noite. Fechou. Fechou.